Deus, que desespero! Que isso? Tudo isso é fome? Tá fraca, tá fraca, tá fraca. Tá louco? Aqui tem de tudo. Lá debaixo da figueira eu vi uma discussão. Chegando o seu Padilha, uma gaitinha na mão, que trocou pela corrida numa negociada incerta. Resolvi fazer uma oferta por a gaita de botão. Que tristeza, meu compadre, não devia ser assim. A gaitinha do Padilha tá tapada de cupim. A gaitinha do Padilha tá tapada de cupim. Eu comprei a gaita velha que não tinha serventia, fole todo furado e cupinha riveria. Terminei com a discussão, eu fiquei com o cartaz. Trouxe a gaita de botão por apenas R$30. Que tristeza que me deu, não devia ser assim. A gaitinha do Padilha tá tapada de cupim. A gaitinha do Padilha tá tapada de cupim. Gaitinha velha gaúcha, tô entupido de alegria, faceiro barbaridade com a légua de duas crias. Quando abre esta cordiona, fico louco de contente, vendo o povo sorridente com a gaitinha.